Tá fazendo aí, Zita? Por que tu fica assim? Hein, Zita? Lugar mais estranho, Zita. Fica meia boca. Aí o ajudante. O ajudante vem ver. Hein, Zita? O que é isso? Agora tem um ajudante também. Aí, Zita. Por que isso, Zita? Para se esfregando umas coisas. Tá, vamos pra rua. Vamos? Vamos, Lubim. Ei, Lubim. Ô, Lubim. O que tu quer, Lubim? Ei. Ó, o mancho. Tá bom. A Puti Puti é amiga da Zita. Não é Puti Puti. É comadre. Praticamente comadres. Tá, vamos pra lá.